Olá, meninos e meninas! Eu espero que esteja bem com vocês e eu vim aqui trazer mais um conteúdo para vocês. E o conteúdo de hoje é sobre como cuidar de um filhotinho de cachorro da maneira certa. Eu adotei um recentemente, ele é um pincher do tamanho 1, gente, ele tá aqui comigo, vou mostrar pra vocês. E eu vou falar algumas diquinhas que a gente tem que ter com eles quando a gente tem um filhotinho. Mas antes de falar, já não se esqueça de se inscrever no meu canal e deixe o seu like. Então, gente, né? Bora pro conteúdo. Temos aqui a nossa cadeira. A nossa primeira diquinha. Gente, e essa diquinha a gente tem que levar pra vida desde cedo. Antes de você levar o seu cachorro logo pra casa, já levá-lo ao veterinário. É tipo como se fosse uma análise. A gente tem que ter o cuidado, sabe? A gente tem que analisá-lo, se ele tá certinho, se ele não tá com pulga, carrapato, pra gente ver, pra gente logo prevenir das doenças, né, gente? Segunda diquinha, as primeiras vacinas, gente. Isso também a gente tem que tomar em dias, que a gente tem que levar no dia certinho. Não pode passar, parece que de 3 ou 5 dias depois da data, tá, galerinha? E a gente tem que levar para logo prevenir das doenças também, logo quando é pequenininho. Se você não levar, depois você vai ter que começar das vacinas tudo do início. Vamos para a nossa terceira diquinha: acessórios e alimentação dos nossos filhotinhos. Os acessórios, essa diquinha não é só para os filhotes, mas também para os que já estão grandes. Os acessórios como coleira, caminha, potinho para comer e beber água. Tem vários acessórios diversos, brinquedos também. E sobre a alimentação, a gente tem que tomar o diverso cuidado com isso. Porque não pode comer, principalmente cachorro pequeno. Porque, tipo assim, um pedaço de bolo pra gente que é desse tamanho, se eles comerem, é desse tamanho aqui, gente. Então a gente tem que ter muito cuidado com a alimentação. Eles não podem comer muito em excesso, né? Depende do tamanho do seu cachorro também. O meu, que é pequenininho, não pode comer muito. Também comprar ração, dar aguinha pra ele não ficar desidratado. Ter o cuidado com o que ele tá comendo, se tiver alguma comida assim no chão. Não pode dar cebola, comida muito temperada, tipo feijão, arroz, não pode dar. Uva, manga, diversas comidas. Se vocês quiserem mais detalhado sobre isso, mandem aqui nos comentários que eu vou fazer um vídeo exatamente sobre alimentação. Quarta diquinha, educá-lo. Gente, isso também é muito importante pra gente fazer que eles aprendam a sentar, a rolar, para que ele também tenha uma convivência boa com outro cachorro. Isso também é muito legal. Uma diquinha também, de quando a gente vai educando ele, quando ele conseguir fazer a manobrinha, a gente dá um petisco pra ele gostar, e ele vai querer de novo pra ganhar outro petisco. Quinta, quinta diquinha, exercícios. Isso também é relacionado ao educá-lo, mas tipo exercícios, caminhar com ele, passear também, né? A gente também faz uns exercícios, pode ser a caminhada, pode ser de 20 a 15 minutos, né? Dependendo do seu cachorro, se ele cansa muito rápido. Tipo pugs cansam rápido. Botar ele para correr, sabe se exercitar, como a gente também se exercita. Sexta diquinha, gente, passear. Passear é uma questão muito boa para o cachorro poder, né? Ele pode já fazer suas necessidades na rua. E uma coisa que a gente nunca deve se esquecer: se estiver passeando com o nosso cachorrinho, o nosso filhote, eu não gosto muito de passeio. Eu acho melhor de quando ele já estiver um pouquinho mais grande, porque ele não pode ficar caminhando por aí se ele ainda é pequenininho. Mas se ele já for grande, já pode começar a passear, tá bom, galera? Passear é muito bom, só nunca se esqueçam de levar sacolinha para pegar o cocô dele, tá bom, gente? Agora vamos para a nossa última diquinha, a sétima. Gente, atenção. Eu não tô falando para você prestar atenção nele, mas você precisa, né? Atenção é a gente dar atenção para ele, cuidar dele, dar amor, porque isso vai ser bom para quando ele ser mais velho, ele não ficar tristinho, ele ser mais amigável com você, porque você quer ser um amigo dele, né? Então a gente tem que realmente ser um amigo dele.
Então, gente, esse foi o meu vídeo sobre as diquinhas que eu fiz para vocês tomarem. E eu, por favor, eu agradeço a vocês também que estão me ajudando. Eu sei que vocês vão conseguir com essas diquinhas. Eu não sou veterinária, até porque eu sou criança, né? Mas eu dei uma pesquisada e trouxe essas diquinhas para vocês. Se vocês quiserem mais conteúdo sobre esse, comentem aqui nos meus comentários. Deixem muito like e se inscrevam no canal que eu trago mais para vocês. E é isso, meninas e meninos. Eu espero que tenham gostado. Tchau e um beijão para vocês.